Alô, meus amigos, mais um bate-papo com o Geraldo Câmara nesse lugar gostosíssimo que é a Bodega do Sertão, onde realmente você reafirma aquilo que eu digo, não é não? Quando você entra aqui, você se sente no sertão. Por tudo, pela decoração, pelas pessoas que aqui estão, pela comida, por tudo você se sente dentro do sertão. É bom demais, o mobiliário, tudo. É fantástico. Aí eu adoro entrevistar as pessoas aqui, porque nós temos uma tônica no nosso programa, que é a descontração, que é a simplicidade, sobretudo. E não tem coisa mais simples e, ao mesmo tempo, mais gostosa do que essa Bodega do Sertão. Hoje, por exemplo, eu estou tendo um prazer enorme de receber mais uma vez, porque já recebi uma vez aqui, um dos ícones do nosso estado, que é Mendes de Barros. Mendes de Barros, um homem que já foi deputado, que já foi tanta coisa, conhecidíssimo, etc. Aí eu apresento, ofereço o microfone e as câmeras para aquele cumprimento dos telespectadores. Já estou com uma pergunta na ponta da língua. Tudo bem, Mendes? Muito bem, muito obrigado. E você definiu bem, já fui tanta coisa e não sou nada. Que é isso? Eu não disse que você não era nada. Pelo contrário. Mas quero acompanhá-lo na homenagem ao sertão, dizendo, é um verso de Félix Augusto de Ataíde, um companheiro meu de adolescência em Recife, jornalista de primeiríssima qualidade, que assim definiu aquela região. Sertão, sertão sem sertão, tão sem ser. Eu acho que isso é genial. Formidável. Genial. Vamos repetir. Porque pegou de surpresa o telespectador. Sertão. Sertão sem. Sem sertão, tão sem ser. Que coisa, que maravilha. Definiu bem. Tem gente que sabe o que diz. É verdade, é verdade. E diz o que sabe. Muito bem. E diz o que sabe. Quando sabe. Quando sabe. Mendes de Barros. Primeira pergunta que eu gostaria de fazer a você. Quem é Mendes de Barros para ele próprio? Quem é? O mais humilde dos alagoanos, a quem Deus gratificou fazendo com que ele nascesse em Maceió, nesta região que a natureza brindou com a beleza. É verdade, que beleza. E que, não sei porquê, mereço estar aqui ao seu lado sendo entrevistado. Oh, você merece pela sua inteligência. Isso é uma coisa maravilhosa. Pela sua inteligência, pelo que você já foi dentro desse estado e ainda é, pelo respeito que as pessoas têm por você. Por tudo isso você está aqui conosco. Isso é a generosidade das pessoas. Porque se eu soubesse que era inteligente, eu talvez fosse coisa muito melhor. Esse é Mendes de Barros, viu? Que está sempre assim com a língua afiada para soltar a piada na hora certa, né? Quando é piada, eu solto a hora que ela vem. E quando não é, também solto. Então, eu digo as coisas que tenho que dizer, porque você está me entrevistando. Você faz um comentário e eu não respondo, é uma indelicadeza muito grande. Eu apenas espero que Deus me ajude para não decepcioná-lo tanto. Bom, quem foi o Mendes de Barros estudante? Foi alguém que começou aqui, uma professora particular, que meu pai foi transferido para Araguari, em Minas Gerais, em 1943. É preciso que as pessoas tenham muita paciência e muita disposição para acreditar. Em 1943, eu não sei mais nem escrever esse nome. E estudei em Araguari, num colégio chamado Regina Passes, em que as aulas eram ministradas em francês. Perfeito, que era a língua da época. Então, eu tive que ser matriculado 6 meses antes para que me dessem uma noção da língua francesa e eu pudesse assistir às aulas
em Araguari, em Minas Gerais, em 43. Muito bem, então isso aí me leva a uma pergunta que já é a resposta que eu quero ouvir do homem que tem condições e capacidade para ser crítico, por exemplo, da educação no Brasil. Quem entra numa escola em Araguari, em 43, e já tem que ter uma segunda língua para poder receber a educação devida, como é que enxerga a educação desse país hoje? Se fosse toda ela assim, nós seríamos a vanguarda da cultura mundial. Não tenho dúvida. Infelizmente, não é. Eu só conheço esse caso e tenho visto que pela pouca atenção que os governos oferecem aos professores, nós estaremos ainda há muito tempo de muletas ante o mundo. Porque, vou lhe dizer, Geraldo, eu, procurando ser alguma coisa do que você disse, tenho inveja de dois tipos de atividade. Inveja mesmo, professor e bombeiro. É verdade. Professor, porque é aquele que tira você do escuro, exatamente, ilumina a sua vida, faz com que você possa disputar a sua sobrevivência. Porque o homem, Geraldo, só pode o que sabe. É verdade. E nós não temos a dignidade de proteger, de assistir, de estimular, de incentivar os nossos professores. Isso é uma coisa que me entristece muito. E bombeiro, por uma razão muito simples. Eu nunca entrei, nem tenho muita segurança que entraria numa casa incendiada ou no fogo para salvar uma pessoa que eu não sei quem é. Formidável. Eu acho isso uma atividade humana, mais do que humana, é uma atividade fantástica. Acima de tudo isso, que é o homem que respeita a vida humana e arrisca a sua para salvar quem nunca viu. Quem nunca viu, é verdade. Pode ser até o inimigo, porque tu vai saber quando tiver que salvar. É verdade. Agora, interessante é que você escolheu duas profissões para enaltecer e ambas salvam vidas. Ambas salvam vidas. Não é verdade? Porque imagine o mundo sem professor. Eu não diria que ambas salvam vidas. O bombeiro salva a vida. O professor dá a vida. É verdade. Porque quando você é absolutamente ignorante, você vive apenas com os recursos que a sua natureza lhe deu. E dependendo de onde você tenha nascido, e com quem você convive, você pode desenvolver mais ou menos, mas sempre limitada. Quando você tem um professor que lhe ensina as coisas necessárias à vida, você cria um computador. Há um fato interessante, que essa inteligência que as pessoas trazem do berço e que raramente são identificadas por aquelas que podem desenvolver. Sem dúvida. Eu me lembro de um fato que tive o prazer de saber, de Aristóteles saindo de uma cidade da Grécia para outra, encontra um jovem sentado à margem da estrada. Dirigiu-se a ele e disse: aonde se deve ir para encontrar as coisas necessárias à vida?
O jovem respondeu-lhe: ao mercado. Claro. Você sem comer, você morre. Claro. Ele disse: você vai me acompanhar. E levou esse jovem apenas Xenofonte. Com uma resposta, ele incentivou o filósofo a levá-lo, que se ele me respondeu com essa precisão, ele tem mais coisas a fazer. Com certeza, sem dúvida alguma. Você está entendendo? Sem dúvida. Quer dizer, alguma. Todos nós trazemos alguma coisa do berço, é preciso que alguém descubra. E esse alguém é o professor. Não, sem dúvida alguma. E aí você fala no filósofo. E aí eu tenho que perguntar a você: esse mundo está carente de filosofia? De pensar? Não, ele está assoberbado de maus pensamentos. Ou de maus pensadores. Ou de muito piores pensadores. Muito piores pensadores. Então é carente em função. É carente, porque todo mundo está pensando em bobagem. Você veja hoje, os políticos só pensam em safadeza, em gatunagem. Perfeito. E derrotam uma nação. É verdade. Você veja, eu estou muito observador nessa situação. Já andei muito triste, porque nós vemos que todos os três poderes da República estão infectados. Todos eles. Todos eles. Todavia, por essa infecção ser generalizada, nós chegamos a um momento de absoluta de desespero. Sem dúvida. Que talvez seja a nossa salvação. Se nós tivermos a coragem e a felicidade de encontrar substitutos para esses que fracassaram com a dignidade de dirigir o país, nós estaremos salvos. Se não, não. Mas não será exatamente essa falta de coragem do atual povo brasileiro que está nos levando a isso também? De enfrentar situações como essa? Eu não diria falta de coragem do povo brasileiro. Eu digo é que está faltando alguém que comande a coragem do povo brasileiro. Perfeito, perfeito. Tá? Porque a coragem todo ser humano tem. Ela é exercida e apresentada quando alguém a conduz para o bem. Perfeito. Eu vou pedir licença a você para ir até os nossos comerciais. Faça e isso. E volto já. Faça isso. Lembrando a vocês aí do Riacho Doce Beach Residence, que é um prédio que está sendo construído ali em Riacho Doce, na beira-mar, com 303 apartamentos, todos eles com vistas para o mar. E que serve para casal sem filhos, para idosos, para solteiro, para investidor, para veranista. O que você quiser, vale a pena você visitar. Como vale a pena você conhecer o Ecoprime, que é uma loja que você leva o seu carro para lavar, para limpar. Ele gasta meio litro de água, ecológico, meio litro de água. Seu carro sai como se tivesse saído da fábrica. Então vale a pena também você fazer isso. O buffet da Isabel Pinheiro está completando 21 anos de existência. Que coisa bonita, né? A maioridade absoluta e se mantendo naquela. Aliás, eu quero dar os parabéns a você, Isabel. Seu buffet brilhou na festa dos 60 anos do presidente do Tribunal de Contas, Otávio Lessa, meu amigo Otávio Lessa. Viu? Parabéns, porque estava sensacional o buffet. Aliás, eu tive a honra de ficar quase que o tempo todo conversando com essa figura fantástica que é o Mendes de Barros, que estava ao meu lado, eu ao lado dele. E a gente conversando, batendo papo até as tantas, uma festa magnífica que você comandou na parte do buffet. Parabéns a você. Lembrar que a Algás, ela tem hoje uma lojinha, e você já conhece, já fiz programas lá, que é a loja Algás Conforto no Passeio Estela Maris, onde você vai lá para conhecer as diversas aplicações do gás natural. E vale a pena conhecer, por quê? Porque nós estamos vivendo um momento que daqui a pouco nós não teremos alternativas energéticas. E o gás natural é uma dessas alternativas ainda. E nós somos um belíssimo produtor de gás natural. Então é bom conhecer. E a Bodega do Sertão, onde nós estamos fazendo o nosso programa,
que não precisa mais nem de comentários, ó, lotado de gente, principalmente agora. Não tem turista que venha aqui que não venha conhecer a Bodega do Sertão. Voltamos já com Mendes de Barros.